preparado. Agora, todo mundo preparado. Agora, gente, é um grande jogo, rapaziada. Hoje todo mundo volta com a camisa do seu abraço. Vontade, parado. É alegria, rapaziada. Confiança e alegria. Confiança e alegria. Leva você. E não tem como hoje não ter espírito de guerra. Sim. Não tem como hoje não ter espírito de guerra. Infelizmente, eu tô fora hoje aqui por um lance ali que pelo menos o pênalti, o gol a gente tinha que ter feito. Surpreendeu o visitante. Lançamento para o Fábio Lima. Invadiu a área, vai pintar o gol do ABC. Tocou, voltando o Kelvin pro gol! Gol! É do ABC Kelvin! Na marca dos 17 minutos jogados na Arena das Dunas. Jogada do Fábio Lima pelo lado esquerdo, deixou o lateral na saudade, foi pra cima, tocou voltando pro Kelvin, chega sozinho pra imantar pro fundo do gol. Abre o placar da decisão, Kelvin coloca o alvinegro na frente, a bola ainda foi desviada pelo Leozinho pra matar o goleiro Bruno. ABC 1-0, você comentava, Bruno Araújo, sobre este domínio inicial da ABC. Pois é, né? O William, ele é esse jogador temperamental, né? Ele é um cara que vai pra confusão, não quer nem saber. Olha a lançada no Kelvin, vai bater pro gol! O seu segundo gol, no momento em que a torcida do América fazia festa, em um contragolpe mortal da equipe do ABC, Kelvin marcou gol, para colocar 2-1 no marcador. Olha o vacilo outra vez, o Kelvin aparece nas costas da defesa do América.